Já vai, né, seu padre? Sessão, sessão, baixa esse som que lá vem o padre. Baixa, baixa. Boa tarde, dona Cibá. Boa tarde, padre Chagas. Posso usar o seu poço? Faltou água novamente na casa paroquial. Claro, padre Chagas. Tudo que é meu também é do senhor. O senhor sabe o caminho. Seição, toma conta da venda que eu vou tomar conta do padre. Ei! Filho e do Espírito Santo. Amante!